respeitável público, sejam muito bem-vindas, bem-vindos, bem-vindes ao oitavo e último programa da terceira edição do Brincando na Praça. Eu sou a Palhaça Rubra e este é o Pelanca. E nós tivemos o grande prazer de apresentar pela terceira vez consecutiva este festival que em apenas 7 dias recebeu mais de 20 atrações, incluindo peças de teatro, oficinas, dança, oficinas de música, intervenções artísticas, contação de história. Gente, e muito mais, porque amor a gente não se mede, não é? Depois de tantos dias juntos, apresentando artistas e espetáculos incríveis, eu sempre acabo ficando assim, com uma saudade, uma saudade da quantidade de momentos bacanas que a gente acaba vivendo aqui espontaneamente. E não é só isso. Toda vez que um festival como este acontece, um evento que democratiza acesso à cultura e também direito à infância, nós percebemos a importância da arte, da alegria, da aprendizagem do nosso dia a dia, tanto para as crianças quanto para nós adultos também. Esta é a música para todos nós. A semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, pensei em educação. E se quer amar, se quer amar, se quer amar de jeito maneira, eu quero dinheiro e quero amor sincero. Isso é que eu espero, digo ao mundo inteiro. Eu quero educação, cultura, arte e também brincando na praça. Aliás, quem aí de casa já contou nos zaps que está brincando, que já começou, compartilha, chama a turma toda. Só você botar o hashtag brincando na praça e chamar todo mundo que vier na sua cabeça, que vier no seu coração para brincar com a gente um pouquinho mais, tá bom? É para todo mundo vir. Afinal de contas, família que ri junto, rejunta. E só quem está aqui, ó só. Olha só quem tá aqui, o nosso amigo Fabiano, intérprete de Libras, mais famoso do Brasil, mais amado do nosso coração, que esteve conosco em todos os programas, exercendo esta função, este movimento tão valioso para a inclusão de surdas e surdos e surdes nas atividades culturais. Então, Fabiano, é o Fabiano. Bano, catimbirimbano, serra matutano, de fir em fim, fã. É o Fabiano. Bano, catimbirimbano, serra matutano, de fir em fã. E além da acessibilidade à saúde, é essencial para nós aqui no Brincando na Praça. E por conta da pandemia que ainda estamos vivendo, continuamos seguindo todas as normas de distanciamento social e medidas de higienização recomendadas pela Organização Organização Musical e Mundial da Saúde. Pelanca, como a gente hoje está em clima de despedida, não é? Eu quero fazer aqui algo diferente. Vamos cantar aqui, ó, o refrão para vocês cantarem com a gente, ó, a capela, ó. Faz um... Não sou eu quem me navega é o mar. Não sou eu quem me navega é o mar. É ele quem me navega, como nem fosse levar. É ele quem me navega, como nem fosse levar. Gente, como transpor a história, aventura e diversão em um espetáculo só, um espetáculo infantil, através da linguagem da dança? Como? Pergunto eu. Como? Respondem eles, os bailarinos da Companhia de Dança de Diadema, eles que embarcaram numa pesquisa que envolve brincadeiras, gestos, histórias, jogos teatrais, música e dança. Com estes elementos, a companhia, que desenvolve desde 1995, na cidade de Diadema, um programa de difusão e acesso à linguagem da dança, volta à infância e viaja num mundo de imaginação,
trazendo à tona as experiências mais lúdicas encontradas. Vamos navegar com a Cia de Danças de Diadema. Vamos nessa com a gente, com vocês, nas águas do imaginar. Thank you.
Thank you.
Ah, gente, a imaginação é o nosso principal recurso para criar e transformar realidades, exatamente. É muito legal. O espetáculo da Cia de Danças de Diadema não foi incrível? Eles tocaram no ponto, gente. Primeiro a gente imagina, depois a gente faz. Então, antes da realidade concretizada, vem a imaginação. E se você está assistindo ao festival desde o primeiro dia, o programa todo, né? Você já sabe que aqui a gente tem um grande apreço por aqueles que possibilitam esta festa acontecer. E é por isso que, mais uma vez, eu quero agradecer a VR Benefícios, patrocinadora desta edição do Brincando na Praça. Para conferir mais sobre a atuação da empresa, é só você acessar o QR Code que está aqui na tela. A VR Benefícios é uma empresa com tecnologia feita de pessoas, quer dizer, por pessoas, sim, para pessoas, entregando soluções inovadoras que vão muito além dos benefícios, gente, muito além. Está presente em todos os momentos do seu dia a dia, do nosso dia a dia, conectando vidas. E mais lindo de tudo, alimentando sonhos. Se você quer saber um pouquinho mais sobre esta empresa, é só você, ó, assistir o vídeo que está aqui abaixo. Aí você vai saber um pouquinho mais sobre ela. Se benefício é fazer o bem, ir além de benefícios é fazer melhor. É poder chamar o seu cliente pelo nome. Fazer juntos a macarronada da vovó. Poder ficar mais 5 minutinhos na cama sobre acertar em cheio no presente de fim de ano. Com tecnologia feita por pessoas, para pessoas. Isso é VR, a empresa humana e tech que vai muito além de benefícios. Agora, vamos lá. Eu vou te fazer uma pergunta e para você pensar aí. Se alguém te disser que é possível aprender a rir, você acredita? Não parece que é uma coisa que a gente já nasce sabendo? Pois é. Mas não dá para aprender mais. Esse é o trabalho do Álvaro Assad, acredita? Ele é diretor, ator e um cômico com a especialidade gestual há mais de 28 anos. E na oficina dele, ele vai convidar a gente para explorar uma série de movimentos e gestos corporais que vão fazer a gente rir sozinho. Gente, isso aí é alta tecnologia humana. Sim. E por conta própria, não precisa nem contar piada, não precisa assim. Ah, você se autopiatiza. Autopiadiza. Olha, eu invertei esse termo. A partir dos barulhos feitos pela boca e sons emitidos pelo corpo, ele irá abordar situações engraçadas do nosso cotidiano, sempre com o objetivo de provocar o quê? Aquilo que a gente mais ama, o riso. Gente, isso aí é genialidade, chama-se. Muito obrigada, Álvaro, só de antemão, que eu quero entrar já agradecendo você nessa oficina. Vamos cair na gargalhada com ele agora? Hein, Álvaro? Vamos. Vai que é tua risada. Vai começar agora a oficina do riso. É isso? Que maravilha! Pô, tá colorido, ó. Colorido que nem eu. Entendeu? Tô bem? Diz aí. Tô bem. Ah, que alegria. Que alegria. Meu nome é Álvaro Assad e eu sou de uma companhia chamada Etc e Tal. Uma companhia que trabalha com teatro, mímica e humor. Mas mímica, quando falamos, muitas pessoas pensam que é jogo de mímica. É. Jogo de mímica em casa é mímica. Mímica de sinais como os surdos fazem. Sim, mas ali são libras. Língua brasileira dos sinais. Meu nome em libras é Álvaro. E o meu sinal é... Porque eu tenho um olho grande. É por isso. A mímica é assim. E hoje teremos aqui a Oficina do Riso. Comigo. E vai ser bem divertido. Poder fazer mímica invisível, mímica visível, mímica com um objeto. Por exemplo, um biombo. Que
maravilha. Você pode fazer isso em casa com um sofá. Afasta o sofá. Se o sofá não for muito grande, encosta no fogão. Se não der, deita a geladeira. E se não der, usa um parente. Temos aqui um biombo. O que se faz atrás de um biombo? Pode-se andar, normalmente. E o que, que tem atrás? Chão. Mas em mímica, pode ter um elevador. Que muda de posição. Ou vira uma escada. Ou uma escada rolante. Que volta. Elevador, escada, escada rolante. E uma escada em espiral. Rolante. Aqui. Que maravilha. Você pode fazer isso sozinho. Sozinha. Com os vizinhos. Com quem quiser. Fim de biombo. Hã? Vai. Maravilha. Como podem ter notado, eu faço gestos e faço sons. Esses sons se chamam onomatopeia. Onomatopeia? É centopeia? Não. Tem 100 pernas, mas são vocais. É quando você imita com a boca um som de uma coisa que acontece na vida. Por exemplo, onomatopeia de uma porta. Onomatopeia andando. Onomatopeia de uma porta abrindo. Mímica. Pode ser sem palavras, com palavras e brincando. E é isso que nós vamos fazer. A oficina do riso. E para começar uma oficina, temos que aquecer o corpo. Então, vamos começar pela parte de baixo, aquecendo o pé. Todo mundo coloca, por favor, o pé direito para frente. Pé direito é o pé que escreve. Coloca para frente e balança. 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 Balança, bota o outro pé e balança também. Balança. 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 Balançou um, balançou o outro. Juntos, dois, balança os dois ao mesmo tempo. Sem cair, o que é muito difícil. Nessa hora, é muito difícil. E repitam comigo. Aquecemos os pés. Agora vamos aquecer os joelhos, usando mímica e onomatopeia. Afrouxa o joelho. Estica. Afrouxa. Estica. Afrouxa. Estica. Afrouxa. Estica. Estica. Baixou, né? Tem que prestar atenção no que eu tô falando. Você abaixou na hora que tinha que... Não, não pode. Afrouxa. Estica. Ótimo. Então, revisão. Aquecemos os pés, depois aquecemos os joelhos. Agora vamos aquecer a... Não, não é isso. Não. Nós, do Etc e Tal, chamamos isso aqui de televisão. Essa parte que fica aqui atrás. E para usar a televisão, tem que pegar o controle remoto. E o controle remoto fica em cima do armário. Mete a mão, acha o controle remoto, segura o controle remoto, liga o controle remoto. Psh, a televisão projeta. Ela liga para trás. Desliga, psh, ela embute. Ela fica para dentro. Liga, psh, desliga. Liga, psh, desliga. Liga, psh, desliga. Desliga, psh, viu? Não tá, tem, fez errado de novo. Tem que ser junto comigo, ok? Liga, psh, muito bem.
Controle remoto lá em cima. Revisão. Aquecemos hoje? Pés. Hoje? Joelhos. A? Televisão. E agora vamos aquecer a cintura. Para aquecer a cintura é só girar. Só girar. Pro outro lado. Muito bem. Aquecemos hoje? Pés. Hoje? Joelhos. A? Televisão. A? Cintura. Agora vamos aquecer os peitos. E para aquecer peitos, todos aqui. Meninos, meninas, vão se transformar em mães. E para ser mãe tem que ter? Não, não é peito. Para ser mãe tem que ter filho. Tem que ter peito. Tem que ter um filho. Então vamos pegar um bebê imaginário ao lado do controle remoto, em cima do armário, na estante. Vai. Pega o bebê. Ai, que gracinha. Isso. Muito bem. E dá de mamar pro bebê com o peito esquerdo. Tira. Boa. Dá de mamar. Tira. Boa. Dá de mamar. Tira. Dá de mamar. Tira. Aqui já gastou esse aqui, então inverte o bebê pro outro lado. Usa o outro peito. Dá de mamar. Tira. Dá de mamar. Tira. Dá de mamar. Tira. Muito bem. Como é que a gente faz depois que o bebê mama? Alguém sabe? Coloca para arrotar. Como é que se faz? Joga o bebê para cima. Lá vem o bebê lá. Não arrotou. Tá roxo, mas não arrotou. Joga de novo. Arrotou. Muito bem. Não façam isso com o irmãozinho ou a irmãzinha ou o bebê do vizinho. Vocês têm que fazer isso em mímica. Não pode jogar um bebê para cima, por favor. Coloca o bebê em pé e diz, cresce. Mais. Mais. Pré-adolescente. Adolescente. Adolescente. Cresce mais. Virou jogador de basquete, vai embora, vai. Tchau. Me liga. Não esquece de mim, tá bom? Revisão. Aquecemos os pés. Os joelhos. A televisão. A cintura. Os peitos. Agora vamos aquecer o pescoço. Aquecer o pescoço. Segura a mão no peito aqui. Tudo bem? Cabeça para frente. Cabeça para trás. Vou fazer de lado para vocês entenderem isso, tá? Ok? Presta atenção, ó. Cabeça para frente. Cabeça para trás. Cabeça para frente. Cabeça para trás. Cabeça para frente. Cabeça atrás. Beleza. Agora a cabeça para o outro lado. Psh, pro outro lado de cá. Psh, pro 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 lado de cá. Psh. Agora vou fazer um exercício muito fácil, tá? Que é usar o movimento para frente, para trás, para um lado, para o outro, ao mesmo tempo, com um ângulo de 360 graus simultaneamente, ok? Já! Faz. Faz. Assim, ó. Não conseguiu, não tem problema. Isso não é grave. Revisão. Aquecemos os pés. Os joelhos. A televisão. A cintura. Os peitos. O pescoço. Agora vamos aquecer o... Não é nariz, não. Não é nariz, é o rosto. Aquecer o rosto. Primeira coisa, ó. Massagem no rosto. Massagem. Que balança o rosto. E aí a gente vai fazer uma numeração de rosto de 0 a 10. Com cada emoção. 0 a 10 é quando é o rosto neutro. E 10 é quando o rosto está muito, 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 muito emocionado. Tá? Cara de nada. Cara de nada é assim. É quando você... É, alguém solta um pum no elevador e pergunta, quem soltou o pum? Essa é a cara de nada. É o próximo do zero. Então a gente vai fazer alegria do zero ao 10, ok? Cada vez que eu fizer, você vai aumentando um pouquinho. Tá fechado em mim? Tô bonito? Gravata tá boa? Vamos lá. Zero. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Esse aqui é o clássico para ir na festa, ó. Oi, mãe. Oi, tia. É o sete. Você usa o sete. Tá vendo? Fica super bem. Tá simpático. Oito.
9. Esse aqui é que a pessoa já começa a sentir medo de você. Que ninguém fica tão feliz assim com essa cara fixa. Tá vendo? Aqui, olha lá, que pânico. Você fala, oi, bom dia. Me vê um pão com manteiga. A pessoa sai correndo. Ninguém fica assim tão alegre, entende? 10. 10 é rasgando. Eventualmente, quando você gargalha, você faz o 10. Então, relaxa de novo. De 0 a 10, deixa eu pensar aqui, 0 a 10, tristeza, tá? Tristeza. Tipo assim, hora de dormir domingo. Que tem aula na segunda-feira. E eu queria brincar mais. Calma, brinca lá também. 0 a 10, 0. Tristeza, tá? Quanto maior o número, maior a tristeza. Devagar, não acelera, tá bom? 0. 1. Repara aqui, ó, tem um pelo só. É só uma coisinha. É uma finesse que dá em você. 2. É uma coisa estranha que você sente. 3. No 3, você morde o maxilar que a pessoa vê que a tristeza vem de dentro. Ó, 3. 4. O 4 já dá um abatimento interno. Ó, 5. 6. 7 é o momento da tristeza vibratória. Tá? 7. 8. Que quer sair, mas você não deixa, tá vendo? 9. Cara, tá muito difícil pra mim. Eu não aguento mais ficar confinado. Eu quero correr na rua. 10. É grito também. É muito parecido o 10 da tristeza com o 10 da alegria. É isso. O corpo é tudo isso. Agora vamos à última emoção, que é a emoção com o rosto, que não é nem tristeza, nem alegria, mas eu diria que é mesclado. De 0 a 10, vontade de ir ao banheiro. Preparados? 0 é 0. 0. 0. 1. Que isso que eu tô sentindo? 2. Gente, uma coisinha, 3, tum, ó, identificou o que que é, ó lá. No 3 você já viu que tá acontecendo pro 4. Ih, é isso mesmo, hein, no banheiro. Ah, Jesus, 5, ai, meu Deus do céu, cadê o pinico? Cadê o vaso? Cadê o banheiro? Por que que tem gente no banheiro? 6. 7. 7 você já encolhe todo. No 8. No 8 você já se garante aqui no corpo. No 9 você fala, vai acontecer. O 10 eu não vou fazer, porque eu só tenho esse figurino. Eu não quero correr risco agora. Ok? Então vamos à revisão final disso aqui. Aquecemos os pés, os joelhos, a televisão, a cintura, os peitos, o pescoço e o rosto. Com isso tudo aquecido, a gente balança os braços, assim, ó. Que agora nós já estamos com o corpo para fazer mímica, usando onomatopeia. A beleza. E vamos fazer animais. Olha que maravilha. Usando essa mão. Com essa mão eu pego o indicador. O indicador é aquele feio que fala, foi você, foi ele, é aquele. Usa esse. Com o polegar. Polegar é aquele que fala, tá tudo legal, tá tudo bem. Mais ou menos. Bom? Não? Bom? E une um com o outro. E aí os outros três dedos você abre. E balança. Isso é uma borboleta. Ah, que beleza. Ah, que gracinha, gente. Olha só. E a borboleta balança e tem uma flor. Uma flor. E a borboleta voa. E ela vê essa flor. E ela voa, e ela pousa na tua cabeça. E ela voa, e ela pousa então no seu ombro. E ela voa, e ela então vai até a flor, e pousa na flor. Que cena linda! Só que a flor é uma planta carnívora. É a oficina do riso, tá? É a brincadeira, tá? A borboleta foi. Virou comidinha da flor. Faz duas borboletas só pra dar uma relaxada agora. Pra dizer, nossa, tem mais borboleta no mundo. Ai, que legal, elas vivem mais que 24 horas. Depois vocês vão entender isso. Vamos lá, voa, voa. E pousa. E voa. E pousa na cabeça. E voa. E uma na cabeça, uma no ombro.
e voa. E vira óculos. Não sabe, né? Para fazer óculos é assim. Coloca uma mão colada na outra, duas borboletas se beijando. Aí você projeta em movimento vertical, frontal, em direção à cabeça, com um giro de 180. Conecta no olho e volta com a mão em ponto fixo. Assim, ó. Óculos. É super simples e voa. Vai uma, vai outra. E agora a gente usa o quê? Uma mão só e faz um peixe. Vamos, gente. Ó, não é assim, tá? Que assim não é peixe. Aqui é outro bicho, ó. É a ponta do dedo vai e o outro peixe vai. Encontra dois. Que lindo, gente. Tá muito lindo. Tá muito lindo isso. Ó os peixinhos. Que coisa mais linda. Isso aqui na oficina do riso. Você tá chorando. Porque é lindo, ó. E eles nadam juntinhos. Ó. E vão embora. O mesmo movimento para cá, a gente faz para cá e tem lula, molusco, polvo. Olha que lindo. E aqui, ó, medusa. E aqui junta um dedo no outro dedo e faz... Não sabe? Que bicho é esse? É um crustáceo. Fica no mar também. Também tem na água doce. Na água doce é caranguejo. No mar é siri. E faz assim, ó. Relaxa. E agora um bicho bem bonito, ó. Cobra. Não, não faz isso comigo. Ai, eu tô cercado. Ah, não, são amigas. Eu também. Salvo. Muito bem. Agora o bicho que a gente sempre quis ter em casa, mas a mamãe não deixa. Qual? Não é cachorro. Não, não é gato. Não é coelho. Não. Hamster? Não, não é hamster. Não. Aranha caranguejeira. Muito legal. Aranha é linda. Ó. Bota aqui assim, aranha. Bota... Isso não é aranha, tá? Isso é só o braço. Bota o braço. Aí a aranha daqui, ó. Ah, que linda. As pernas peludas. É muito linda. É muito legal, cara. Imagina a aranha acordando. Bom dia, bom dia. Bom dia, aranha. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia, aranha. Bom dia. Ai. Ai, aranha, aranha, tá vindo. Entra na boca. Grita com ela. Ah! Borboletas, peixes, polvo, caranguejo, cobras, aranha. E agora, o animal mais perigoso da face da terra. O animal que come todos os outros animais. Ah, o leão. Ah, o jacaré. Ah, o dinossauro. Não tem dinossauro, hein? Não tem dinossauro. Não tem dinossauro. A minhoca. Minhoca. Lá no final, ela come todo mundo. Ah, eu não entendi. Pergunta pro papai, pra mamãe, pra vovó. Se vira. Bota uma mão na frente. Vou fazer pra essa câmera aqui, ó. Pronto, ó. Bota essa mão aqui na frente. Esse dedinho aqui é a minhoca, tá vendo? E a minhoca vai passear. E mergulha. Duas minhocas se encontram. Ei, que legal. Vamos passear? Vamos. Ah, que bacana. Depois do isolamento, todas as minhocas juntas na pracinha. Esses são os animais. Ufa, foi. Agora, objetos. Já estamos quase chegando no fim. Objeto, um objeto muito simples. Um copo. Segura o copo. Passa por outra mão. Coloca nessa mão. E deixa aqui. Uma garrafa. Segura a garrafa, ela é um pouco mais comprida. Uma garrafa com água e um copo. Bota água no copo. Pode tomar com canudo. Canudo.
tirar o canudo, pode tomar sem canudo. Bota mais água. Desculpa. Esse copo é muito pequeno, então eu posso pegar um balde, encher de água e tomar tudo. Rapidinho. Mais um pouco. Que delícia. Copo, garrafa, balde, canudo, chega. Corda. Para fazer uma corda, a gente pega um pedaço do cabelo, puxa. Estão vendo? Tá vendo? Tá vendo? Não, porque é mímica. É invisível. A gente finge que tem. E joga lá pra frente. E ela fica comprida e presa. E aí a gente faz assim, ó. Aquela. Ah, e puxa. E puxa. E puxa. E puxa. Puxa, que é um cão gigantesco. Puxa. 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 Meu Deus, não é grande, não. É um pequenininho. Ui, au, au. Vai embora. Bom, com todo esse conhecimento, podemos então fazer agora uma cena de circo. Vamos ao... Oh! Música de circo. Adoro circo. Adoro. Sempre quis fazer circo. Sério. Queria ser palhaço, sabe? Oba! Ih, ó, oh, a meleca! Ih, meleca! Ai, que legal! Ih, aqui! Ai, que nojo você! Ou então até mesmo um mímico. Que adoram fazer mímico fazendo parede. Mas o mímico sabe fazer mais do que parede. Ele faz corda. Mas posso ser também um equilibrista. Abre o guarda-chuva e vai! Vai! Equilibra, hein? Faz uma linha no chão, tá? Faz uma linha no chão pra você se equilibrar, ó. Aí. De frente! Ah, que a gente muda a corda aqui, gente. Olha lá. Solta! E pula! E você vira um domador de leão com chicote. Não vem pra cá, leão. Calma. Senta. Patinha. Outra patinha. Cabelão. Pega a escova, escova o cabelo do leão. Ó, a juba. Isso. Abre a boca do leão. Isso aqui é uma homenagem a um mímico muito famoso chamado Marcel Marceau. Ele abria a boca do leão e botava a cabeça dentro, ó. Vai, abre a boquinha pra... Não. Abre a boca. Abre a boca que eu vou botar a cabeça aqui dentro, tá bom? Abre a boca. Abre a boca que eu vou botar a cabeça aqui dentro, tá ouvindo? Tem que ser firme. Senão ele não abre. Aí, abriu. E aí você, ó, coloca. Solta, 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 solta. Solta, solta, solta. Ei, na. Solta. Solta. Faz cosquinha nele, se ele não soltar. Ai. Ai, cansei. É muita coisa. É leão, equilíbrio, palhaço, mímico. É isso. É brincar. Mais que tudo, é rir. Na oficina do riso, a gente faz o outro rir e a gente ri com o outro e com a gente. Meu nome é Álvaro Assad. Eu sou do Centro Teatral e etc e tal. Uma companhia que trabalha com teatro, com mímica e com humor. Fico feliz de participar desse lindo projeto. Mandando um beijo para todos vocês e viva a mímica! Vou embora de elevador. Tchau! Dois, três, gargalhar. Pra quem pergunta, eu digo: família que junto rejunta. Gargalhar. Pra quem pergunta, eu digo: família que junto rejunta. E não é que a gente aprende mesmo a rir de verdade, gente. Isso aí é alta tecnologia humana. Graças, Álvaro Assad.
E, aliás, outro motivo pra gente rir e sorrir de orelha a orelha é saber que tem gente que acredita no que a gente faz aqui no Brincando na Praça. E, certamente, o Facebook está neste time de parceiros que acreditam em nós, tá? A missão do Facebook é dar às pessoas o poder de criar e encontrar comunidades, aproximar o mundo, proporcionar a conexão entre as pessoas. Não por acaso, nós temos a honra de contar com o Facebook como patrocinador desta edição do festival. Como já é de hábito, você já sabe, você pode acessar o QR Code que está aqui na tela e acompanha a transmissão do Brincando na Praça nas redes sociais. É nós, Facebook, é nós o Facebook, é nós, ó, Facebook, é nós o Facebook. Simbora de música, meu povo, porque agora o Grupo Tri já vai subir ao palco do Brincando na Praça para tocar, para cantar, em um show acústico e super aconchegante. É fofo, com pegada. Fala comigo. É fofo, fofo, fofo com pegada. Fala comigo, porque o Tri é isso. Fofo, com pegada. É. O Grupo Tri surgiu em 2008 com um encontro de três pessoas que têm três coisas em comum. Gente, olha que fofo. A amizade, a música e a fascinação por crianças. Com shows que reúnem músicas, brincadeiras e performance, a proposta do Tri é integrar com as crianças e pais através da música de forma divertida, sempre com muita criatividade. Gente, vem que vai ser fofo com pegada. Agora no Brincando na Praça, o grupo amado e querido Tri. Ha! Começar o show do Grupo Tri. Sei que você não vai perder, então eu vou apresentar essa menina especial. Isso pimpa, salva de palmas pra Marina. Pinamina de morfina, seracotina. Esse é o Grupo Tri que tá chegando pra cantar pra vocês. Começando o show do Grupo Tri. Sei que você não vai perder, então eu vou apresentar esse menino especial. Isso pimpa, salva de palmas para o Fê. Penemê de Mofê e Seracotê. Esse é o Grupo Tri que tá chegando pra cantar pra vocês. Já começou o show do Grupo Tri. Sei que você não vai perder, então eu vou apresentar esse menino especial. Isso pimpa, salva de palmas para o Ed. Ed, Med, de Mofé, de Seracoted. Esse é o Grupo Tri que já chegou para cantar pra vocês. Já começou o show do Grupo Tri. Sei que você não vai perder, então eu vou apresentar essa plateia especial. Isso pimpa, salva de palmas pra vocês. Penemês, Dimofês e Seracotês. Esse é o Grupo Tri que já chegou para cantar com vocês. Au, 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 au,
Hoje é um dia especial. Au, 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 estou au. Sentindo um faniquito geral. Au, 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 au. Os sapos no coral. As férias já começam no astral. Au, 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 au. Tem muito lugar que é tão legal. Au, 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 Caribe, Andes, França, Chile, Nepal. Au, au, au. Mas no sítio da Lili vai todo mundo, é quase o carnaval. Eu quero ver essa folia nunca cabe. De noite em dia a gente vai se divertir. Vou escrever uma plaquinha na entrada. Bem-vindo às férias no sítio da Lili. Pedal, au, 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 au. Levando todo o enxoval. Au, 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 au. E lá no bambuzal tem festa que vai ser sensacional. Au, au, au. Vai ter batuque, eu levo meu timbal. A alegria vira um ritual. Comer meu cereal. Esconde, esconde lá no cafezal. Eu quero que essa folia nunca acabe. De noite em dia a gente vai se divertir. Vou escrever uma plaquinha na entrada. Bem-vindas às férias no sítio da Lili. Eu quero que essa folia nunca acabe. De noite e dia a gente vai se divertir. Vou escrever uma plaquinha na entrada. Bem-vindo às férias no sítio da Lili. Bem-vindo às férias no sítio da Lili. Bem-vindo, bem-vindo às férias no sítio. Quero ouvir! Cachorrinhos aí, ó. Aí em casa. Au, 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 muito bem. E agora a gente vai se transformar em um monte de coisas muito malucas. Vocês estão preparados? Vamos lá, né? Como, por exemplo, em uma caneca, uma chaleira, uma colherinha e um colherão, um prato raso, um prato fundo, um garfinho e um facão. Em um saleiro, açucareiro e uma panela que faz feijão. Fufu! Uma chaleira, uma colherinha
raso, um prato fundo, vira um garfinho e um facão, vira um saleiro, açucareiro e uma panela que faz feijão. Para vocês. O que é que tem no início do amor? A letra A. Letra A. Muito bem, muito bem. E o que é que tem no pé do café? A letra é. E o que é que tem lá no finzinho do Piauí? A letra I. E essa é muito difícil. O que é que tem nas pontas do ovo? A letra O. E o que é que tem no meio da lua? Então todo mundo se transformando em A. Procurando bem, eu sei que tem. No início do amor, eu vejo procurando bem, eu sei que tem. No pé do café, eu vejo procurando bem, eu sei que tem. No fim do Piauí, eu vejo procurando bem, eu sei que tem. Nas pontas do ovo, eu vejo procurando bem, eu sei que tem. No meio da lua, eu vejo procurando bem, eu sei que tem. No pé do café, eu vejo procurando bem, eu sei que tem. No fim do Piauí, eu vejo procurando bem, eu sei que tem. Nas pontas do ovo, eu vejo procurando bem, eu sei que tem. No meio da lua, eu vejo aí de casa. Tchum, tchum, tchum.
panã, panã. Muito bem, nada mal. Muito bem, nada mal. E agora a gente quer ver todo mundo pulando que nem pipoquinha aí, ó. A gente tá vendo, hein? Ó que beleza. Todo mundo, papai, mamãe, titio, filhinho, irmão, vamos lá, pipoca, pipoca. Pipoca, pipoca, moleca, paçoca, meleca, peteca, é hora de brincar. Pipoca, pipoca, minhoca, minota, beijoca, maloca, é festa popular. Balança, balança, na dança, não cansa, criança, criança, chegou o carnaval. É pipoquinha atrás de pipoquinha, um salão para o dia todo festejar. A criançada não quer mais parar de pular. Tanta fantasia pipocar. Pipoca, pipoca, moleca, paçoca, meleca, peteca, é hora de brincar. Pipoca, pipoca, minhoca, minota, beijoca, maloca, é festa popular. Balança, balança, na dança, não cansa, criança, criança, chegou o carnaval. É pipoquinha atrás de pipoquinha, salão para o dia todo festejar. A criançada não quer mais parar de pular. Tanta fantasia pipoca. Então pipoca, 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 pipoca. Pipoca, pipoca, pipoca. Pipoca, pipoca, pipoca. Pipoca, moleca, paçoca, meleca, peteca, é hora de brincar. Pipoca, pipoca, minhoca, minota, beijoca, maloca, é festa popular. Balança, balança, na dança, não cansa, criança, criança, chegou o carnaval. É pipoquinha atrás de pipoquinha, salão para o dia todo festejar. A criançada não quer mais parar de pular. Tanta fantasia pipoca, então pipoca, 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 pipoca. Agora a gente quer agradecer a todas as pessoas que participaram para a gente poder estar aqui nesse momento tão gostoso e tão divertido com vocês que estão aí do outro lado da telinha. O nosso muito, muito, muito obrigado à Muda Cultural pelo convite. Obrigada à Catraca Livre, a toda a equipe do projeto. E a gente queria contar que a gente está muito, muito, muito feliz de estar aqui depois de tanto tempo, né? Então é muito gostoso, muito, muito, muito obrigada. E o nosso agradecimento mais que especial a vocês que estão aí desse lado! Muito bem! E se você ainda não ouviu a gente lá no Spotify, nas plataformas digitais, é só digitar lá, Grupo Tri com 3 Is, hein? A gente tá também no Instagram, a gente tá no Facebook, no YouTube. É só procurar a gente como Grupo Tri com 3 Is, tá bom? Valeu, gente! Até a próxima! Muito obrigado! Yeah.
fantástico, fofo, com pegada, importante, inteligente, mobilizador. Graças, Grupo Tri. Fecharam com chave de ouro a programação do Brincando na Praça. E eu só posso agradecer mais uma vez a Muda Cultural, a grande responsável por proporcionar tantos momentos especiais e amorosos em tantas casas do nosso Brasil. Há 14 anos no mercado cultural, a Muda atua na gestão de investimento social, privado e no desenvolvimento de projetos através das leis de incentivo. Obrigada por nos incentivar, sendo elo entre as marcas e seus públicos de interesse. Tendo como principal ativo, assim, né, uma extensa rede de colaboradores e parceiros, a Muda oferece uma atuação capaz de transitar entre os universos artísticos, da produção e da gestão cultural, incluindo concepção, curadoria de conteúdos lindos e planejamento. Para conhecer um pouco mais sobre a Muda, acesse o site através do QR Code que está aqui na tela. Graças, Muda Cultural! E para isso, nós vamos oferecer esta música que a gente canta sempre com muito amor para vocês. Vem com a gente plantar sementes que virarão mudas criativas dentro de nós e da nossa família. Ha! Seu pé tem uma planta que dá flor de você. Planta seu pé no planeta, que a muda vai florescer. Pela terceira vez, foi uma felicidade imensa apresentar este festival enquanto a gente brinca. E a gente aprende brincando e brinca aprendendo tudo juntos. Nosso muito obrigada a todas, a todos, a todes que acompanham e fazem deste evento uma grande brincadeira especial e amorosa. Todas as apresentações ficarão disponíveis nas redes sociais da Muda Cultural e da Catraca Livre, possibilitando a diversão a qualquer hora do dia que você tiver vontade de se conectar com brincadeiras e educação, em qualquer hora e em qualquer lugar. Sempre bom lembrar que é bom evitar aglomerações e manter o distanciamento social, que continua sendo a medida mais efetiva para a gente conter a Covid enquanto a vacina não chega em todos os braços do país, certo? Então, ó, cuidados. Agradecemos pela parceria da Catraca Livre, da VR Benefícios, do Facebook, que possibilitaram que este festival acontecesse e venha acontecendo com tanta elegância, com tanto conhecimento, com tanta educação e, o principal, com tanto amor. Nosso muito obrigado a todos, a todos, a todos que trabalharam atualmente nesta realização do Brincando na Praça. Toda a equipe da Muda Cultural, realizadora do projeto, e também aos técnicos, fornecedores de som, de luz, carregadores, segurança, pessoal da limpeza, intérprete de Libras, cenotécnicos, cenografia, operador de teleprompter, eletricista, gerador, olha que palavra linda, geradorista que gera energia, técnico de segurança do trabalho, direção artística, produtores, pessoal da alimentação, assessoria de imprensa, redes sociais, designer, gestão financeira e contabilidade, de toda a equipe de vídeo, mas principalmente agradecer vocês, o público que está sempre com a gente em conexão. Eu sou a Palhaça Rubra, este é o Pelanca e esta foi a terceira edição do Brincando na Praça. Tchau! Secretaria Municipal da Cultura apresenta Brincando na Praça, projeto viabilizado pelo Programa Municipal de Apoio a Projetos Culturais, PROMAC, realização PROMAC, Secretaria Municipal da Cultura, São Paulo, capital da cultura. Graças! E eu quero cantar aquela música da semana inteira, pode ser? Para vocês. Porque a gente espera cada segundo para encontrar vocês aqui no Brincando na Praça. Vou pedir para você ficar, vou pedir para você voltar, que eu te amo, eu te quero bem. Vou pedir para você me amar, eu vou pedir para você brincar, que eu te amo, eu te adoro, meu amor.
a semana inteira. Fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente brinca, pensa em brincar, e cada vez mais e mais e mais. Brincando na praça é uma alegria pra gente viver, pra gente conectar. Educação, arte e cultura no Brincando na Praça. Até a próxima. Vai, pelanca, gargalha a guitarra. Pediu pra parar, parou aqui, mas continua nas redes sociais e dentro de você.